Encurralado e sem saída, foram assim os últimos momentos de vida de Jaimeson Alves da Rocha. Policiais da Rotan falaram que o homem reagiu a uma abordagem e os militares precisaram revidar. O suposto confronto aconteceu nessa oficina mecânica na região sul de Palmas. Na época, o sargento Vanderlei da Silva Júnior contou o que tinha acontecido. Estávamos aqui em patrulhamento, quando avistamos um indivíduo em atitude suspeita, quando viu a barca de Rotan se omiziou aqui dentro de uma oficina para refutar a abordagem. No momento que a equipe desembarcou e pediu para o mesmo se identificar e proceder à abordagem, e o indivíduo, para refutar a abordagem, deslocou para o interior do estabelecimento. E, no intuito de se evadir, efetuou disparos de arma de fogo contra a equipe, que, devido à injusta agressão, neutralizou o mesmo com um disparo de arma de fogo. Imagens de uma câmera de monitoramento de um estabelecimento em frente à oficina mostram a movimentação. Os registros criam um conflito na fala do sargento, já que é possível ver que quando a viatura chega, Jaimeson já está dentro do imóvel. Para a Polícia Civil, o rapaz já vinha sendo monitorado pelo menos 9 dias pelos suspeitos. E quem passou a localização de Jaimeson no dia em que foi morto foi o inspetor da Guarda Metropolitana, Emanuel Portinari Ferreira Lima. Positivo, eu tava aqui olhando, esperando. Pois ele vem de um lugar, vai pro outro, faz um giro para poder entrar na pista. Reparem nas imagens que primeiro passa um carro branco de frente à oficina. Quem está nele é o inspetor Portinari. Depois, chegam mais 3 militares em uma viatura. E logo atrás, mais outro veículo com o cabo Adeônio Antônio Bernardo de Jesus. Enquanto Portinari e Adeone ficam do lado de fora para evitar a aproximação de outras pessoas no local, os militares Vanderlei da Silva Júnior, Danilo Henrique Rocha Figueiras e William Thiago Lopes entram na oficina. Antes do suposto confronto, um mecânico e a proprietária do estabelecimento deixam o local por ordens dos policiais. Pouco tempo antes de ser morto, um dos agentes vistoria a área 3 vezes. Quando o PM volta para a oficina, o rapaz é atingido por 3 disparos e não resiste. A DHPP acredita que Jaimeson foi morto durante uma espécie de ritual de batismo e que crimes como esse acontecia para receber novos integrantes da PM. Para a Justiça, os laudos periciais, imagens das câmeras de monitoramento e declarações de testemunhas confirmam a existência de prova de que na oficina não houve nenhum confronto, e sim uma execução. A Polícia Militar não é essa que mata, que forma os seus policiais para matar. A Polícia Militar forma policiais especializados para defender os interesses da sociedade contra o crime organizado. Pelo contrário, outro detalhe, nessas últimas formaturas foram 134 militares formados. Esse é o primeiro confronto que tem com policiais dessa última formatura há 1 ano atrás. Desde 2008 para cá, formados dentro e especializadas, são raríssimos os casos que as especializadas vêm para o confronto armado e eliminam. Não, pelo contrário, esse cidadão criminoso de alta periculosidade, o executor do PCC, é o castigante do PCC, é o cara que tem uma ficha criminal estrondosa. Esse cara, esse cidadão, né, podemos dizer assim, ele já foi preso pela Polícia Militar, pelas especializadas, pela Rotan. E por que ele não morreu na primeira vez? Porque esse não é o prazer da Polícia Militar. A Polícia Civil denunciou os investigados e a Justiça autorizou o cumprimento de 14 mandados de busca e apreensão em endereços ligados aos suspeitos. Além disso, todos eles foram afastados de suas funções. Nós não estamos aqui achincalhando e nem falando da Polícia Civil como um todo. Nós estamos falando dessa operação
que teve aí uma conduta que a gente não esperava. Por quê? Porque no momento que os militares foram fazer a apresentação do boletim de ocorrência, o delegado já os ouviu como sendo acusado, sem ter nenhum documento plausível para tal desiderato. Então, alguém está errando e nós vamos atrás desse erro.